E aqui a gente vai subir a torre agora. Vamos ver o que, que tem nessa torre aqui, marotona, né? O berço dos deuses, né? Vamos ver. Ixi, é boss, cara. Nem tinha visto que é um boss aqui, ó. Então, como sempre, né? A gente vai subir para experimentar aí o poder do boss, né? Sem ajuda nenhuma. Vamos ver aqui, ó. Ih, ó, tem um cara estranho aí, ó. Pô, parece aquele cara dos Tartarugas Ninja lá, cara. Não sei se você assistiu o Tartarugas Ninja saindo das sombras. Assisti esses dias, cara. Aquele que vem do espaço. Ah, esse aí é o Simon, hein, ó. É Simon o nome dele? É, né? Que é o líder dos alquimistas, cara. Que a Sofia é filha dele, se não me engano. Tu tá feio, hein, cara. Mais feio do que isso não tem como ficar. Ó, oh, melhor dizendo, sempre tem, né? Acho que a feiura dele vai ficar pior ainda. Olha lá. Muito feio, cara. Nossa, o cara tá canalizando tudo. Is it not magnificent? Distilled immortality and a key that opens Lies of a P. world with no lies. O mundo que abre a chave para o mundo sem mentiras. Give thanks. There goes a Simon Manus, que ultrapassará até Deus. Cara, o cara é muito grande. O Pi fica pequeno perto dele. Por que será que os bosses são sempre grandes, né, cara? Puxou ali uma engrenagem de motor automático, cara. Ah, vamos lá, né? Vamos ver se vai ser tudo isso mesmo. Não é tudo isso, né, cara? Ele tem um alcance grande, né, cara? Não dá tempo de eu usar. Calma aí que tem que. Ah, eu vou sair de perto. Tô gostando dessa história, cara. Cacete? Não tô gostando dessa história, cara. É mais fácil. Eu quero chegar na segunda fase dele, pra ver como que é. Eu vou defender esses golpes, será que não dá? Dá, ó. O problema é saber o momento certo, cara. Ah, quebrou uma postura. Já era, pra segunda fase. Vamos lá. Vamos ver como que é a segunda fase dele. É só grandão, cara. Olha, tem uma perninha ali, ó. This is evolution. Evolution. This is evolution. As I discard this. Pronto, vai tirar o bracinho dele. Parece. Como que é aquele anime, cara? Não sei se você curte anime, cara. Puta, cara. É igualzinho, cara. Aquele Jujutsu lá, cara. Kaizen. Kaizen Jujutsu. Alguma coisa assim. Eu não sei o nome ao certo. Que tem a demônio flor. Que ela tira o negócio aqui. É uma flor, cara. O dele é uma flor grande. Nossa, cara. Olha lá. O que vai ser dentro dele, cara? O cara tem um negócio dentro aí, ó. Que isso, cara? Tá brotando, cara. Olha lá.
Caraca, cara, animação perfeita. Ó, a mãozinha azul. Rapaz, tô com medo do boss, cara. Essas animações, que elas são muito bem feitas, cara. Vá por mim, cara. O negócio fica perigoso. Toquinho do ET, Steven Spielberg. Essa aí, se você é muito novo, você não vai saber que filme é esse, né? Mas dá uma pesquisada aí. O famoso toque do ET. Morfou. Caraca. Vamos lá, né? Aí. Caraca, o que é isso? Calma, calma, calma. Calma. Cacete, ele não é tipo... É, o físico eu aguento, cara. Eu aguento o físico, cara. Isso. Que isso, cara? Que isso? De onde que veio essa parada? Interrupção. Tá de brincadeira comigo. Não vai dar não, hein? Mas eu acho que com a ajuda da cara do nosso amigo ali. Já era, cara. Já era. Foi pra sentir o poder, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acho que a gente tá tudo certinho, né? Então vamos mudar esse cubo aqui, cara. O anel do cubo, cara. A gente tem aqui fogo. Cara, vou meter bronca nele. Temos 5. Vamos chamar o nosso amigo aqui, ó. E vamos arrepiar ele, cara. Como sempre. Cai pra dentro, cara. Nessas horas a gente cai pra dentro, cara. Eu já vou deixar preparado o cubo com fogo. Vai rápido aí, cara. Revelation, chão. Vai, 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 vai. Deixa o cara brocar ali. Não aguento, cara.
Agora ele tira dano, cara. Entendi. Tira tanto meu dano, né, cara? Mas tudo bem. Pronto, vamos pra segunda fase. Tá, a gente já viu esse filme, né? Já sabe como funciona. Interrupção, cara, relaxa. Caraca! Não creio. Vamos cair pra cima de volta, cara. Vamos lá. Vou fazer o seguinte, cara. Eu tenho uma pedra aqui, eu não sei se eu cheguei a comprar, cara. Ela. Sem ser todas as penalidades, cara. Vamos pegar essa de resistência a todas as penalidades. Ah, ele não é difícil, cara. Eu aguento os danos dele. Eu acho que agora vai. Show me everything you have, Aqueduct Mento. É que ele fica girando essa parada, cara. Quebrou minha postura. Não tem muito, se importa muito com isso, né? Ele tem um. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Rapaz, pensa do que, cara? Já vimos esse filme também. Vem com essas paradas em cima de mim. Fui jogado já pro ar. CT. Foi. É só eu e você, cara. Agora ele vai ficar correndo. Sai. Peraí, pegou? Tem que ser rápido aqui, cara.
que dá, hein? Nossa, tem que usar poção, né? Se der tempo. Ih, olha lá, a mão lá, ó. Vem aqui! Cara, é tudo nada, cara. Tá lá! Não tem muito desvio, não, cara. É, o negócio é upar, fica forte e parte pra cima, cara. Aqui não é o The Ring, não, cara. Vamos lá, conseguiu amanhã matar o Simon. Vamos ver o que vai acontecer agora. So, it comes to this. The blue fairy, Zofia, a fada azul. Truly, I envy you. Eu invejo de verdade o título que a minha Sofia manipula o tempo para salvar. Eu gostaria de saber o que você acha. É, eu a concedi a paz e a libertei da batia de Arte. Sofia, o que você fez com ela? Eu liberei. Eu a libertei. Vejo que as mentiras o afetaram, título de Gepeto. É, vou deixar ela viva, cara. Conseguir enxergar a verdade nos outros é uma maldição. O coração puro dela alivia minha dor, por isso eu a queria. Queria mesmo. Descubra a última história de Simon Manus, cara. Epa, fita. Tome cuidado com o Gepeto, títere. Beleza, então o braço de Deus, cara. Nossa, agora a gente tem um braço de Deus, cara. Maneiro. Tá, e o que a gente faz? Eis a questão, né? Eis a questão, cara. Vou pra onde? Vai pegar isso aqui? Eu falei, cara, o Gepeto é o vilão, cara. O Simon já deixou a carta marcada ali. A carta marcada do Simon é que o Gepeto é o vilão. Tá, e agora? Bom, só tem um lugar que a gente não foi, então. Aqui não tá dizendo nada pra ir aonde. Eu vou upar aqui, né? Vamos subir de nível aqui. É, trocar o braço legionário. Agora tem o braço de Deus, cara. Eu vi o braço de Deus ali, cara. O que, que é aquele braço de Deus lá, cara? Aqui, ó. É, agora, o que, que a gente vai fazer? Não sei, cara, porque não tá dizendo pra onde ir. E o jogo sempre mostrou pra onde tem que ir, né? Será que a Sofia tá viva? Não, não sei não, cara. Ó, não tem pra onde ir, cara. É que é o final da torre. A torre não sobe mais do que isso. Que isso? Escutei barulho, hein? Ser do Zergo flutuante. Tem alguma saída por aqui? Não, né?
Bom, eu vou ver se a Sofia tá viva lá, cara. E vou ver também o Alidoro lá. Tem aquela caverna do Alidoro que a gente não explorou. Que tinha mais coisa pra baixo. Que tinha um cachorro entrevistador lá da entrevista, tudo, né? Então vamos teletransportar aqui e vamos aqui, ó. Era antes. O Alidoro tá aqui, ó. Vamos aqui, ó. Nosso queridíssimo Alidoro tá aqui. Alidoro, né? Tem que subir a... fazer aquele todo trajeto tudo novamente, cara. Daqui a gente veio? É, daqui a gente veio. Então é a porta lateral que tá aqui, ó, né? Aqui, ó. Vê o que ele tem pra gente lá. Você já vai saber pra onde tem que ir, cara. Eu acho que tem que ir ali. É o único lugar que a gente não explorou. Vou falar com o Gepeto também, né? Também ajuda. Vou falar com o Gepeto. O que ele tem aqui, ó? Ah, eu falei que ele tinha coisa. Eu falei que esse cara aqui não era bom matar ele, não. Ó, aumento dano causado por artes da farba. Um inimigo atordoado, cara. Porra, isso é bala, hein? A gente guarda a fábula. Aqui são todas as armas, né? Porque a gente guarda a fábula. E daí, quando ele estiver atordoado, a gente solta a fábula nele. Bom pra boss. Né? Informação dos outros vai aparecer. Ó, o amuleto, cara. Esse machado aqui não vai ser muito útil pra mim. E apesar que esse aqui aumenta o ataque, ó. Apesar que a gente não pegou já. A gente já nem pegou esse aqui, né? Então faz sentido. Vai ter que zerar de volta o jogo pra poder pegar todas essas paradas aqui, cara. Esse porrete aqui é muito grande, cara. Vamos pegar esse aqui, cara. Claro que eu não matei esse cara, hein. Vamos pro mais recente. Vamos tentar procurar o Gepeto, cara. O Gepeto. Vou ter que voltar ali, cara. Tem que sair correndo, né? Não sei se o Gepeto tá lá, cara. Vamos ver aqui. Então ele tá aqui. Daí nós temos essa parada aqui. Não, era essa aqui. Também não. Agora eu não sei qual que é, cara. Eu não sei se era essa aqui. Eu vou nessa aqui, cara. Porque daí a gente volta um pouco. Vamos ver se é essa porta mesmo. Se o GP tá lá preso ainda. Ou ele voltou pro hotel, sei lá. Tem que falar com esse homem, cara. De onde que eu vim mesmo? Eu vim daqui. Certo? Ali tem uma escada. E depois eu vim pela lateral. Então eu vim daqui. Vou descer aqui, ó. É, o GP tá aqui, ó. Não tá mais. Sumiu o homem. Sumiu a moça. Sumiu todo mundo, cara. Caraca. É, só me resta aquele lugar mesmo. Voltar pro hotel. O jogo não zerou ainda. Se não é aparecer créditos, tudo. Ah, temos a fada azul também, né? Não sei se a moça morreu lá. Mas vamos ver o Gepeto aqui em cima primeiro.
É, o Gepeto não tá aqui também. Até que tá complicando a vida aqui, hein? A nossa fada azul, cara. Teletransporte. Onde que a fada azul tá, cara? É, a gente veio por aqui. Aqui tá o Gepeto. O interior. Eu acho que ela tá por aqui, cara. Ela vem depois dessa porta, né? Alguma coisa assim. É, depois dessa porta. Vamos ver aqui. Tá lá no final, ela. Era só ter ido nesse Stargaze aqui. Pô, tem dois Stargaze, um do lado do outro. Tosqueira, hein? A moça tá lá, ó. Tá vendo lá, ó? Vamos ver o que tem com ela lá. Tá viva ainda? Tá viva ainda, cara. Não tá morta. Tá viva, não. É, o mundo desse jogo é que ele ia aparecer, né? Bom, o único lugar que a gente não foi ainda, cara, é esse aqui, ó. Não tá tendo indicação, não tá tendo nada. É questão de, sei lá, lógica. Vamos explorar esse lugar aqui pra ver. Ó, transportar Stargazer. É esse aqui, ó. Não é esse. Não é esse, é esse aqui, ó. Um lugar inóspito, cara. Porque geralmente quando você tem uma quest, alguma coisa, no próprio Stargaze mostra pra onde você tem que ir, né? Nesse caso não tá mostrando, a gente só foi no Simon, derrotamos o Simon. E daí no Simon a gente precisa continuar pra algum lugar, ó. É aquele lugar ali, ó. É o único lugar que a gente não foi. Vamos lá pra ver. I'm trying to track down Mr. Alidoro. Vamos ver aqui. Vamos descer, vamos vasculhar aqui esse lugar. Já caímos na armadilha, já fizemos tosqueira. Tá cheio de mano aí rebelde pra gente destruir. Pegar aqui, ó. Sugar aquele ali. Ah, não queria que eu caí, cara. Ah, não é forte. Louco. Sabe o que me faltava? Morrer pra essa moça aqui. A moça nova. Só que me faltava, né? Tá, a gente vai pra onde agora? Pra lá não dá, então a gente só tem essa escada aqui pra descer, né? Então vamos descer essa escada aqui. Fragmento ali, temos um carinha aqui. Minha porrinha na minha vida. Opa, tem uma escada aqui. Vamos até o fim aqui pra ver. Vem pra cá, não tem nada. Tem nada, na dica de nada.
O que tem aqui? Vou cair aqui. Pegamos um caderno, né? Relatório de alguém. Ah, tá cheio de item perdido. Isso aqui parece aquela parte de baixo do Dark Souls, cara. 2. Bem inspirado mesmo. Ali tem um Stargazer, cara. Ah, mulher caindo aí por trás, é? Ah, tá louco? Ah, eu tenho sugo pra mim. Vem aqui. Pronto, não precisa ficar com pressa. Ali embaixo, tem uma escada ali embaixo, né? O que, que tem ali pra baixo? Não sei, mas eu vou descer. Tô um cara corajoso, cara. Ó a armadilha, ó. O que, que tem aqui embaixo? Tem uma mulher dormindo e tem um baú, cara. Foi o primeiro. Os carinha guardando ali. Vamos sugar esse aqui também. Isso, grande garoto. Vamos ver o que tem esse baú aqui. Aqui a gente já chega arrepiando, cara. Não tem comigo, não tem moral, cara. Aí. Mais um quartzo, né? Pô, tá ficando rico em quartzo, hein? Não dá pra atravessar, então a gente tem que vir por aqui mesmo. Por aqui, rapaz. O único caminho que a gente tem. É, tem um Stargazer ali já, ó. O maninho é nervoso ali. Vamos ativar esse Stargazer. Um cara grande ali, não tem? O cara ali? Cara, que bicho feio. O que é aquilo ali? Tá vendo aquilo ali? Bicho feio. O nome daquele é bicho feio. Chepo, cara, aqui é bom pra upar, hein? Tá, se eu cair aqui, eu vou vir por aqui. Eu tenho essa mulher aqui, cara. Aquele carinha, ele vai pular em mim ali quando eu passar por ali, cara. Pronto. Joguei ele pra fora. Caiu. Então a gente vai fazer o seguinte aqui, ó. Vamos comprar mais. Joia. Levei um tombo. Fui parar lá embaixo, precipício. Cara, esse marretão chato aí. Relaxa que eu vou voltar, cara. Tô voltando, meu amigo. Então ele vai me jogar pra longe, né? Fica ligado, cara.
Isso, cara. Pronto, relaxa. Fica quieto aí, cara. Vamos ver o que tem nesse baú. Pô, se tiver mais um quarto, daí é cheio de quartos o negócio aí. Ah, cortador de aço negro, cara. Porra, essa espada parece boa, hein? Deixa eu ver aqui. Que massa essa espada, cara. Montante que pode desmontar, cara. Nossa, que massa a espada, cara. Posso usar ela, né? Que massa, cara. Gostei dela. Vou upar ela mais no futuro. Vamos com essa aqui por enquanto. A gente veio dali, a gente continua por aqui. É um meio que um labirinto isso aqui, né? Pronto. Isso. Tem uma armadilha ali que eu já vi. Vamos usar essa parada aqui. Salvo da interrupção. Interrupção por causa de mau funcionamento do robô, né? Então ele para de funcionar. E agora a gente vai pra dentro de alguma coisa. O que, que é aqui? A água está estranha. Não sei quando começou, mas minhas lágrimas e sangue estão... sei lá o que. A revelação por Porta Azul permitiu para libertá-la dessa prisão de tempo. A fada está chorando nas mãos do relógio. Várias vezes está no futuro do menino. Tem aquele cara ali. Parece perigoso. Eu sou mais que você. Vem aqui. Opa, não consigo engatar. De misericórdia. Tá, só tem pra ir pra cá, né? Então a gente vai pra cá. Tem mais coisa aqui ou a gente veio daqui? Cara, é só isso? Não, tem coisa faltando nesse jogo, cara. Um quartzo e uma roupa de gato preto, cara. Tá, não tem nada aqui? Tudo isso vai por causa de um quartzo? Não, tem coisa faltando aqui, cara. Eu devia ter matado um monte de gente, por acaso? Eu tenho que dar um golpe de misericórdia na fada azul? Tá lá, tá o Stargazer, cara.
Aí a gente foi ali, cara. Ali não tem nada. Naquele Stargaze ali mais próximo. Tá estranho, cara. Eu não sei pra onde eu vou, cara, nesse jogo. Bom, eu não matei o Alidoro. Acho que vou matar o Alidoro, cara. Vou dar o golpe de misericórdia na fada azul. A mulher tá morta. Que eu sei que dá pra atacar. Caraca, hein? Mas não dá, ó. Não dá pra atacar, cara. Ela recolhe a espada, cara. Eu devia ter matado ela. Puta merda, hein? Olha a merda que eu fiz, cara. Eu não vou matar o Alidoro, não. Aqui não tem nada. Não tem nada pra cá também. Vamos lá pro hotel. Não sei o que essa rapaziada tá cá. O Gepeto tá solto. Cadê o Gepeto, cara? Boa pergunta, hein? Não sei se esse pessoal sabe de alguma coisa. Faz. Sabe até o Gepeto? Ah, the hotel seems truly. She was the closest person I had, you know? These halls are truly cavernous now. Now it's up to us to protect this hotel. I always welcome friend. Antonia is dead. She was. Antonia morreu, né? I would have done everything. You are here. A arma tá no máximo, não vai. 234. Tem gente aqui? Deixa eu falar com essa mulher aqui, cara. Strange. It hurts so much. Strange. It hurts so. Sei lá, cara. Deixa eu ver aqui a árvore aqui da. Tem nada pra cá. Vamos colher os frutos. O portão dá pra abrir? Não dá, cara. Esse maninho aqui. Mr. Stalker, it's a relief. You surprised me, but me? Stalker, please. Comprar. Não vou comprar nada, cá. Sinceramente, não sei pra onde tem que ir. Mas deve estar bem no final, cara. Essas coisas só acontecem no final do jogo. Nada aqui. Vamos usar esses quartos aqui, cara. Os órgãos pi, eu tenho dois quartos. Esse aqui, então a gente. A gente já usou esse aqui, tem uma fábula. Fábula. Carregamento de região, eliminar inimigos. Reparação. Nossa, é uma porcaria, cara. Aumento de velocidade.
pegar ataque, cara. Bloqueio, aprimoramento e destruição do bloqueio perfeito. Aumenta o dano de destruição aos inimigos. Escutar com essa um bloqueio perfeito, cara. Ah, interessante essa, cara. Ataque letal. Cadê os bloqueios perfeitos, cara? É, aprimoramento e destruição do bloqueio perfeito. Isso. Pegamos esse aqui. A adição de fábula, né? Bloqueio causa rigidez, cara. Sobrevivência. Atributo? Cadê o atributo aqui? Aprimoramento de recuperação. Recuperação de bloqueio perfeito. A gente pegou tudo de a resistência, aprimoramento e resistência especial a penalidades, cara. Isso aqui. É. Tipo. Não sei, cara. Mas tá coisa faltando aqui. Não dá uma upada. Acho que dá pra upar duas vezes aqui. Não é longe disso, né? Não dá pra upar duas vezes, não. Tem um piano aqui, ó. Vamos tocar o piano. Pois bem, eu tava vasculhando aqui, vasculhando. Nossa, tem certas coisas que a gente passa reto, cara. Reto mesmo, cara. Olha só que interessante. Isso aqui é um elevador, cara. Não, e eu andei por tudo isso aqui, cara. Mas tudo bem, a gente pegou ali, ó, o último quarto, eu acho que um dos últimos quartos, né? Deve ter mais quartos por aí perdido. Mas a gente acabou explorando outra caverna, né? Então a gente vai descer aqui e vamos ver o que vai acontecer embaixo, né? Now him, he really scared me. É, o Gadeu tá falando, cara. É porque não fazia sentido. Ah, eu não matei o Alidoro, cara. Não matei a fada. Vamos ver. Será que o negócio não para de descer nunca? But I do know one thing. You're stuck with me. And I'm stuck with you, pal. É, cada um tem seu karma, cara. Any other way. Jesus, para de descer, cara. Vai atravessar o mundo. Oh, caraca. Não, é sério, para de descer. Ah, tá. Desceu quantos mil andares aí? Ih, o GPTão tá lá, ó. Aí aqui tem um Stargaze, já vamos clicar nele. Eu não quero ficar descendo essa parada aqui, cara. E eu não desci mesmo, cara. Isso aqui, primeira vez que estou descendo. Vesbilhotei ali e encontrei essa parada. Bom, vamos ver o que vai acontecer. Aí, GPTão, eu sabia desde o começo que você era o grande vilão, hein. Tu tá com cara de vilão, cara. Eu sabia que você conseguiria, temos tudo o que precisamos. The moment you can be human again by using that vast supply of ergo, the arm of God, o braço de Deus. I just need the final ingredient. The one that e a sua força vital, o seu coração. Porra, cara. If you give me your heart, all these you have been a brilliant and a good boy.
Cara, ele quer transformar ele num menino mesmo. Give me your heart. Recusar e entregar o coração. Recusar e entregar o coração. Eu vou entregar o coração, cara. É o Gepetão. You are a good boy till the very end. I believed in you. We can be happy now. Thank you. Vamos ver o que vai acontecer. Já era o coração do Pinóquio. Ih, risadinha diabólica. Risadinha. A risadinha diabólica do Gepetto. Cara, o que ele tá montando ali? Coisa boa que não é, né? Ixi. Mamão? Que coisa é aquela, cara? O que aconteceu, cara? E aí, rapaz, virou humano. This finally feels like family. Que loucura, cara. Carlo. Tudo isso. Is this truly the future you wanted? Caraca. E matou todo mundo do hotel, cara. Você viu a moça que arrumava a arma ali? O Vegne morto, cara. Deixa quieto, cara. Deixa quieto porque aqui também tem um negócio, cara. Eu vi muita gente enfrentando um boss final porque recusou, cara. Por isso que eu fui não aceitar ali. Não é o que é preguiça de enfrentar o boss. Não, porque eu queria saber o que ia acontecer se eu aceitasse, cara. E realmente... Tipo, você pula a parte do boss fudido lá, que é sem cabeça, é brilhoso, dourado, cara. É, e aqui tá o final, cara. Zeramos, cara, chegamos no final aí. Lógico, não vou platinar o jogo, que não é a minha intenção. Mas, cara, excelente jogo. Se você quer jogar um Soul aí, cara, acho que começa com o Pinóquio aqui, com o Lies of P. Se você nunca jogou, começa a jogar o Lies of P, cara. Que ele não reinventa nada. Não inventa nada. É uma cópia do Dark Souls, do Demon Souls, cara. Até o Demon Souls é mais difícil. O Elden Ring é mais difícil ainda. Não joguei ainda, mas eu considero assim, mesmo que não tenha jogado e vendo o pessoal jogar, eu já acho ele mais difícil. O Lies of P é um jogo assim, mais tranquilo, cara, né? É mais sossegado pra você poder aprender a jogar um Soul, né? Porque ele direciona bem o personagem, ele vai nos Stargazer, assim, e simplesmente vai direcionando, né? E vai direcionando você pras missões, pras quests. Então, se você tiver a oportunidade, cara, jogue aí o Lies of P pra você ter essa experiência de jogar um Soul-like, né? Um jogo Soul, cara. Legal, cara, a história do Pinóquio reinventada. Isso, ele reinventou a história do Pinóquio, né? Ele reinventou, colocou numa forma de um jogo, né? Não é aquele jogo da Disney, né? Colorido, não, é bem dark mesmo. É bem dark, entre aspas, né? Mais ou menos dark, né? Não é tão dark assim. Mas é um jogo legal, cara, que pegou uma história da Disney e colocou num mundo sombrio aí da época da Revolução Francesa, né? No qual o Gepetto queria transformar, como na história real mesmo, transformar o Pinóquio em um humano, né? E nessa vez não foi a Fada Azul, né, que, entre aspas, transformou o Pinóquio aí. E sim foi o Gepetto na força bruta mesmo, né? É, destruiu uma cidade inteira pra acumular Ergo, pra então ter o braço de Deus e também o Ergo aí, pra então transformar o Pinóquio no final. Ele vai no hotel e mata todo mundo, passa a fita em todo mundo.
né? Ou seja, sem testemunhas. Então é um joguinho legal mesmo pra você se divertir, cara. Beleza? Vou ficando por aqui, cara, e vamos ver se tem o easter egg. Se tiver o easter egg, eu volto.
I have a final report on the Crot experiment. Aí, ó, um easter egg aqui, ó. A minha filha tá chorando ali, cara. Um novo tipo de humanoide. Ah, vai ter continuação no jogo, cara. Possivelmente o jogo tenha continuação, cara. Quem que é esse cara aí? Paracelsus returning. Ah, and when I return, I will find her. For sure. Encontrar quando eu voltar, eu vou encontrá-la, cara. Dorothy. Dorothy. Continuação, cara. Quem que é a Dorothy, cara? Dorothy. A Dorothy é a... Não é, a Dorothy não é aquela personagem que tem na Disney também? Que é da calçada amarela lá, da calçadinha que a Dorothy vem andando por tudo, né? É uma história também, cara. Começar o próximo jogo, não será possível jogar o jogo a... Continuar? Os itens abaixo não serão herdados. Todos os personagens, exceto o disco, comprimentos, coleção VH. Ah, vai. Foi mal, cara. Bora lá. Bora lá, vamos ver o que vai mudar aqui. Vai começar a história de volta, né? Ricardo Collodi. Isso é o começo do jogo, né? Vamos até pular, cara, porque a gente já sabe, né? Essa é a apresentação aqui do... do nosso... Ó, reiniciar Rogue's Pi. Não. Quero cancelar, cara. Então a gente começou um novo jogo. Começando com todas as paradas. A espada dele continua aqui? Ah, a espada tá aqui, ó. É, então vai ter um jogo da Dorothy agora. Não tem muito o que fazer aqui, né? Só o último boss lá que eu não matei, mas também deixa pra lá, cara. É um boss a mais, um boss a menos, né? Tudo na mesma coisa, cara. Esse é o nosso Gemini, a Sofia. Será que os bichos estão fortes aqui, cara? Escolher uma arma, mas eu já tenho uma arma. Trocar as, ativar órgãos pica. O que que é parada essa, cara? Ih, aí, ó. Apareceu uma nova parada aqui, cara, que eu não sabia disso não, cara. Que é isso? Adição de expansão da arma. Adição do espaço de cinto. Ó, oh, células vitais 3. Ó, primeiramente a reparação das células vitais, cara. Mas eu não tenho quarto. Braço legionário, cara. Nada. Modificar trocar braço legionário. Ah, não vou ficar com esse aqui, né? Modificar braço legionário, cara. Tudo já no máximo, né? Vamos ver aqui. Só pra gente ver como que vai ser aqui, ó. Vamos ver se os bichos estão fortes mesmo. Tão fraquinho. Tão forte, cara. Tecnicamente era pra matar esses caras aqui com um golpe, né? Era pra matar eles com um golpe. A estada da fada azul. Nossa, eles são fortes, cara. Estão dropando 196 esses guardinhas de...
Essa porta aqui é a porta da... que tem uma coisa da Trindade ali, né? Tem uma carinha que vai atirar na gente. Isso. É, cara, não... eu não sei, porque eu tô 126, né? Então eu acho que por causa do level não tá tão difícil. Vamos ver aquele cara lá embaixo. Porque eu tô 126, né? Eu dei uma upada legal. Esses jogos Souls aí pra você jogar, cara. Ufa. Por isso que Sekiro é considerado um jogo difícil. Sekiro não tem essa moral de você upar, não, cara. Sekiro é na habilidade, cara. Sabia? Sekiro é na habilidade. Vamos só matar esse aqui. Não sei se eu vou conseguir, né? Eu acho que por tudo que a gente já passou, no mínimo tem que matar o bicho, né? Quebrar a postura dele, né? Pronto, foi pra feta. É, agora ele vai dropar uns anéis mais um, tudo, né? Tipo, upa muito rápido, cara. Agora que a gente já conhece o jogo, fica fácil, ó. Pega a chavinha aqui e vai abrir essa porta aqui, ó. E aqui já vai ter um Stargazer, né? Ah, eu acho que, se não me engano, vai ter um Stargazer aqui, cara. Acho que eu vou zerar de volta esse jogo. Só que dessa vez, daí no final, eu vou zerar matando o boss final, cara. Negando a entrega do coração, cara. Entendeu? Aí o nosso Stargazer. A gente tem que ir pro hotel, né? A gente já sabe. Isso, grande garoto. Sofia fala com ele. Tem todas as paradas aqui, ó, subir de level. A gente não consegue subir de level porque a gente precisa de 16 mil, né, cara? Trocar rebolo, braço legionário, montar as armas. Nem sei se eu tenho aqui uma parada pra dar uma upadinha, né? Então é isso, cara. Terminamos o jogo. Tamo no... se não me engano, no mais, né? Deixa eu ver aqui. Tamo no jogo mais 131. Terminamos o jogo. Deixa eu ver informações aqui. Não diz nada. É, tamo no NG+, né? New Game Plus. Né? Tá fácil pra caramba também, cara. É um joguinho agradável. Fica por aqui. Um grande abraço.